the Brazilian bikini is because it's, I think it is, there's is a little bit smaller. Comparado com os americanos, é pequeno. Eu acho que, eu, ao contrário dela, eu acho que os biquínis brasileiros são muito maiores do que os americanos. Nos Estados Unidos tem uma grande, tinha uma grande diferença. O que eu acho que isso está diminuindo cada vez mais com as influências das mídias sociais, das blogueiras, das, enfim, todo mundo tem acesso à informação e as multimarcas e-commerce que você pode comprar em multimarcas internacionais. Então, tudo isso acaba deixando esses novos modelos mais democráticos, mais... Eu prefiro os biquínis brasileiros porque, como o corpo da brasileira é um pouco mais modelado, né? A gente tem um pouco mais... A americana tem mais parte de cima, a gente tem mais parte de baixo. Os biquínis, eles se encaixam melhor nas brasileiras. A gente que está acostumada a usar um biquíni que seja um pouquinho menor embaixo, mas que valorize o bumbum. Aquele... Tem os biquínis que tem um modelo chamado empina bumbum e que as brasileiras amam. Olha, as mulheres brasileiras são muito sexys e elas gostam de aparecer quase tudo, né? Por que eu teria? Não faz sentido ter. É mentira, é mentira, é mentira. Ele já teve sim, porque tem alguns biquínis que são menores, que eu comprei e eu achei pequeno também, depois eu fiquei um pouco arrependida, mas ele... Ah, eu achei engraçado, parece que é quadrada atrás, é diferente.